Gente, tudo bom? Hoje eu estou aqui para mais um vídeo do especial Jana Todo Dia. E como nós estamos em junho, junho é mês de festa junina, gente, eu amo demais. Eu trouxe cinco opções de unhas decoradas. Está aqui, ó, uma em cada unha, olha só. Ai, eu adoro essa época, gente. Eu adoro comer pipoca, pinhão, massa do amor. Amo, amo demais. Eu espero que vocês gostem. Eu fiz essas decorações pensando em vocês usarem apenas uma unha e pintar as outras de outra cor. Fica super legal, discreto e diferente, né? E olha só, tô te esperando lá no Instagram. Tá rolando um sorteio incrível por lá e vai ter três vencedoras. Tenho certeza que vocês vão amar. Então me segue por lá. É @janatafarel com dois Fs, tá bom? E agora sim, vamos pro vídeo! Para começar, eu sempre passo uma base fortalecedora em todas as unhas. E aí, vamos começar a pintar a cor de base para cada unha decorada. No dedão e no dedo indicador, eu passei esmalte branco. Na unha do dedo do meio, eu passei um esmalte azul. Na unha do dedo anelar, eu passei branco novamente. E na unha do mindinho, eu passei um renda. E vamos começar decorando o dedão. Primeiro, eu usei um esmalte vermelho com um pincel fininho e desenhei um quadradinho. Depois, a mesma coisa com esmalte amarelo, desenhei um outro quadradinho mais pro lado e embaixo outro quadradinho com esmalte turquesa. E aí eu peguei o mesmo pincel fininho, número 000, uma tinta de tecido na cor preta, pode ser esmalte também, e contornei todos os quadrados. E aí ao redor desse contorno eu fiz alguns risquinhos para remeter remenda, sabe? Festa junina, a gente sempre vai com alguma roupa remendada. Então essa unha é para remeter a esses remendos super característicos, né, de festa junina. Para a próxima decoração, eu vou usar uma tinta de tecido na cor preta, pode ser esmalte preto também. E a gente vai desenhar dois risquinhos que a gente vai fazer as bandeirinhas de festa junina, tá? Como o meu primeiro risco ficou muito grosso, com o esmalte branco eu consertei para ele ficar mais fininho. E aí, com diversos esmaltes coloridos e o pincel fininho, número 000, eu desenhei as bandeirinhas. E aí é como se você fizesse a letra M, mas daí você preenche e daí fica certinho. A bandeirinha é a forma que eu acho mais fácil de fazer, né? E aí eu fiz todas bem coloridas e ficou assim, super fofo. Para decoração do dedo do meio, a gente vai usar um esmalte branco e um boleador. E com o próprio boleador e depois com a ajuda de um pincel fininho, a gente vai fazer dois corações. Essa decoração, na verdade, vai ser bem parecida com a decoração que a gente fez no dedão, só que em forma de coração. Tem tudo a ver, né? Mês de junho, festa junina, dia dos namorados, a gente junta tudo, faz tudo junto. Então, a gente vai fazer alguns remendos, só que em forma de coração. E aí, por cima dos corações brancos, eu pintei com esmaltes coloridos, né? E aí você pode passar direto o esmalte colorido, mas eu passei o branco antes para ficar mais pigmentado, com a cor mais viva. O esmalte de baixo, ele é mais escuro, então fazendo esse truque fica bem lindo. E aí ao redor, para fazer o efeito do remendo, ao invés de eu usar o esmalte preto, eu vou usar branco, tá? Eu tô usando, nesse caso, tinta de tecido porque eu acho um pouco mais fácil de manusear. Você também pode contornar por volta do coração, que nem a gente fez nos quadradinhos do dedão, mas nesse caso eu não fiz porque eu achei que poderia estragar o coração, sabe? Assim ficou mais bonitinho. Agora vamos para a próxima decoração. Eu vou usar um esmalte azul marinho, só que ele é mais aguadinho, sabe? Então, com um pincel fino, eu fiz alguns riscos na horizontal até o fim da unha, assim, deixei como se fosse um risco branco, um risco azul, um risco branco, um risco azul. E aí, com esmalte vermelho, eu fiz riscos na vertical, formando um xadrez, que também é bem típico de festa junina, né? Foi um xadrez bem fácil de fazer. Esses, tanto o azul quanto o vermelho, eles não são tão pigmentados, então ficou um efeito bem legal. E você não precisa se preocupar em fazer tudo bem retinho, fazendo dessa forma fica bem lindo.
E agora no mindinho, onde a gente passou renda, eu vou fazer como se fosse uma francesinha, assim, só que bem mais grossa, com esmalte branco. Depois eu venho com esmalte vermelho, um pincel fininho, eu faço vários risquinhos. Na verdade, primeiro eu contorno, né, todo ele, depois eu faço vários risquinhos na vertical. Nesse dedo a gente vai desenhar um saquinho de pipoca. Então, pro próximo passo, a gente vai pegar um esmalte amarelo e um boleador e a gente vai fazer bolinhas, assim como se fossem várias pipocas, uma em cima da outra. E para dar o efeito de pipoca, eu peguei um esmalte nude e com o outro lado do boleador, que ele é um pouquinho mais fininho, eu fiz bolinhas bem fininhas. Daí dá um efeito mais diferente, né? Bem legal. Eu adorei. Eu amo pipoca, né? Vocês me conhecem. E aí depois é só finalizar tudo com extra brilho para suas unhas durarem mais, principalmente onde você passou tinta de tecido. É importante você finalizar com extra brilho para ela durar também. E suas unhas de festa junina estão prontas. Depois me contem aqui embaixo qual que vocês mais gostaram e qual que vocês vão usar para sua festa. E aí, gente, gostaram? Não esqueça de me contar aqui embaixo qual das 5, dos 5 modelinhos você mais gostou. E eu tô te esperando amanhã ao meio-dia aqui no canal pro Jana Todo Dia, tá bom? Um beijo enorme e até o próximo vídeo. Tchau!